decorar YouTube, assim, Pepe. E pra não ficar não, às vezes somos uma pra um. Chama ninguém de pisar então. Lembrar dessa menina até. Diz a que não tem. Why? Dislike. Tantos e canais te irem. Neste irem. Se escreve uma história. Coisa é sujo. Por crime. E. Dá. Dá uma coisa. Canal. YouTube canal. E dá. Do scoro. Coste e na. Não é com essa história. E. Bye.